Gente, a LTC10, hoje eu marquei o fato que essa máquina é uma máquina bipolar, viu? Bom, ela tá aqui no programa Pesado Sujo Sem Turbo em nível alto, fazendo pré-lavagem em uma carga de cama e banho. Gente, ela tá arrasando, vocês não têm ideia. Essa máquina aqui, ela não sabe se ela é boa ou se ela é ruim. Porque, meu Deus, hoje ela tá um arraso. Vou deixar vocês acompanhando um pouco. Vou mostrar com turbo e sem turbo. Vou iniciar sem turbo porque era o jeito que eu tava usando. E olha só, tá movimentando deliciosamente. Ela tá parecendo uma LTD11 ou uma LTD10B, que sempre arrasa. Reparem só. Agora ficou mais distribuidinho. Velocidade de 520 RPM, né? Bem fraquinho. Mas ela é boa, lava bem, centrifuga bem até. Gosto bastante dela. Ela é rápida, objetiva. Eu sempre quis ter uma Electrolux dessa de 6 kg pequena, de turbilhonador, né? E tipo assim, tem a LT50 que é a mais velha, a LT60, a LT06 e a LTD06. E tipo assim, eu sempre quis essa LTD06 por causa de... por ela ser mais moderna, sabe? Ter o anel roxinho. Na minha época, essas bandejas de diluição eram um charme, eu adorava isso aqui na época. Então essa daqui que tinha bandeja de diluição em todos os dispenser, né? Eu sou arrasado com essa máquina, eu gosto bastante dela. E hoje eu tenho ela e realmente eu amo essa máquina, adoro ela, muito boa. Muito gostosa. Super me satisfaz. Começou a liberar o amaciante. Entrada da água para o enxágue com o amaciante, né? E é isso aí. Gente, olha que delícia que a LTC10 está. Vocês estão vendo? Agora vamos ver na agitação turbo. Mas ela tá muito gostosa hoje.
principais pontos daqui da LGD que eu acho chato é que ela não tem molde no último enxágue, que é esse que ela tá executando, o enxágue com amaciante. E pra roupa ficar cheirosinha, pra roupa ficar gostosa, é necessário um molde. Então daqui a pouco ela começa a drenar. O que eu faço? Eu abro a tampa dela. Eu deixo uns 5, 10 minutinhos de molho, depois eu fecho a tampa ou aciono aqui a trava de volta e deixo ela prosseguir com o ciclo. Deixo ela terminar. O programa zero é tudo bem curtinho, pesado sujo 47 minutos, brancas é o mais longo, 50 minutos, pretas e coloridas do enxágue 38 minutos, normal 34 minutos, normal com reutilização dos enxágues 38 minutos, é o mesmo que esse aqui, o rápido é 25 minutos, o molho dinâmico, se não me engano, é 5 horas e 20, só que o molho dinâmico ele não é um ciclo completo, então por isso que o brancas ele é o mais longo ciclo completo. Esse daqui ele não é completo, ele é como se fosse semiautomático. Enxaguar e centrifugação, se não me engano, é 18 minutos, centrifugação é 19 minutos. Quer dizer, 17 minutos. É um minuto a mais no enxágue por causa do enxágue. Aí agora ela começou a drenar e eu parei a drenagem. Agora eu vou deixar ela de molho aí por um tempinho determinado e daqui a pouco eu volto com a drenagem. Vocês estão vendo, gente, como que a LTC tá gostosa? Cada etapa que ela tá fazendo, eu tô deixando fazer como se fosse uma etapa. Tipo, molho mais agitação com turbo, molho curto sem turbo. Molho agitação com turbo e depois sem turbo. Pra gente ver como que ela tá gostosa. Muito danadinha essa máquina bipolar. Tem hora que eu tenho uma raiva dela. Só que olha só como que ela tá gostosa agora. Então, sabe, eu com essa máquina eu sou sem expressão. Essa daí é a agitação final, depois tem a acomodação da carga e ela já vai drenar. Ih, tá aí, ó. Arrasando, show de bola. E assim no nível médio, como ficaria? Sei lá, né? É isso aí, essa máquina estranha. Nível extra baixo,
morrendo.
meio desbalanceadinha, mas tá aí os 800 RPM dela. É máquina bipolar. Bom, gente, eu vou desligar ela agora. Ela vai frear instantaneamente. Vamos ver como que vai ser o freio dela. Hoje não foi fortão, mas também, né, que tá com o cesto carregado. Quando ela tá vazia, meu Deus do céu, ela para em um segundo. Bom, gente, é isso. Espero muito que tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like, se inscreva. Ative o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade. E o vídeo vai ficando por aqui. Tchau, tchau.